Oi gente, meu nome é Roberta e hoje eu vou ensinar pra vocês é como fazer uma preparação de pele top. E é isso aí, vamos ao vídeo! A primeira coisa que eu indico pra vocês é aplicar um hidratante, que vai manter sua pele mais hidratada realmente, né? E tipo, vai deixar a pele muito mais macia e também o acabamento da base vai ficar muito melhor. Independente de você ter a pele seca ou oleosa, você tem que aplicar o hidratante. A base que eu vou aplicar hoje no rosto é da Ruby Rose, sempre tô usando ela, né gente? E é isso, fui aplicando realmente a base no rosto. Eu tentei botar também da Intense, né? Eu não sei se é velha, tipo, da embalagem velha. E daí, tipo, não foi no rosto, tipo, eu acho que acabou. E é só isso mesmo, gente, aplicando a base no rosto. Daí eu só fui realmente esfumando a base, dando sempre batidinhas. Se for esfumar com pincel, batidinhas. Se for espumar com esponjinha, o quê? Batidinhas. Sempre com batidinhas. E esse é o segredo, gente. Batidinhas, batidinhas, batidinhas. Sempre vai dando batidinhas nesse rosto, mulher. Vai dando batidinhas. Que aí a base assenta e fica a coisa mais maravilhosa do mundo. Daí tá na hora de aplicar o pó. Se o seu corretivo craquela bastante aqui embaixo nas linhas, sabe, de expressão, você vai pegando um pincelzinho menor e concentra mais produto. Daí depois você pega um pincel maior e aplica o pó no resto do rosto. Peguei essa sombra aí marronzinha da paleta da Vult Classic pra fazer o contorno. Peguei esse pincelzinho aí e fui aplicando, sempre fazendo um biquinho de peixe e fazendo o contorno, moleque. Taca ali contorno, contorno, contorno e contorno. E sempre esfumando pra ficar uma coisa só maravilhosa. Se tem textão, taca ali contorno. Se tem bochechão, taca ali contorno. Sem medo de ser feliz. Aí eu apliquei esse blush da Mary Kay, que eu acho maravilhoso. E com aquele pincel que eu fiz o contorno. E tipo, fui aplicando, sempre esfumando bem pra juntar o contorno com o blush, pra não ficar chinelado na cara também, né, gente? E está pronto. Buchado. Eu não fiz nada nos olhos. Eu passei um blush realmente pra terminar aqui falando com vocês, né? Pra terminar e tal. E enfim, se vocês não entenderam muito bem a parte do contorno, vem aqui embaixo das linhas que estão. Tipo, ou procura aí pelo canal. E vocês vão achar um vídeo de guia do contorno pra iniciantes. Tipo assim, um guia incrível. Vocês juntam o vídeo de guia do contorno. Lindo com esse vídeo de preparação. Vai ficar tipo assim, top, top, top. Sua preparação de pele. E eu espero que vocês tenham gostado, gente. Clique em gostei. Inscreva no canal aqui embaixo no botão inscrever-se. Pra vocês ficarem sempre por dentro de tudo que tem neste canal. Tem nem porque eu fiz isso, né? Mas enfim, tudo que tem nesse canal. E é isso aí, gente. Um beijão. E tchau, tchau. Espero vocês no sábado.